Fala galera, aqui é o Fernando Moto diretamente do Rio de Janeiro, Brasil, de ZX10. E esse vídeo aqui é a continuação do vídeo passado, porque ia ficar muito longo o vídeo passado, eu acho. Apesar que tem gente que prefere vídeo longo, né? Mas tô indo, como eu falei no vídeo passado, pra Botafogo. Tomara que esteja saindo com som, né? Porque esse escapamento tá muito alto, bugou tudo aqui. Bugou meu ouvido, inclusive, entendeu? Pô, fiquei com o ouvido apitando quando eu cheguei em casa, cara. Não, tá muito alto. Não dá pra ficar com isso aqui, só com protetor auricular, cara. Aí também não dá. Que trânsitozinho, hein? Eu sempre falo, cara, Botafogo é triste, cara. Entrada de Botafogo. Aqui é a Copacabana, na verdade, né? Será que tá engarrafado o túnel, cara? Bom, aqui tá ruim, né? Tem que fechar o espelhinho. Aqui o cara também vigia, né? Pelo amor de Deus, né? Olha o espaço que o cara deixa. Já tá engarrafado. Bem devagar para não arranhar a moto. E nem o carro, né? Claro. Rua Figueiredo de Magalhães. Eu achava que era Rua Figueiredo Magalhães, não de Magalhães. Isso aqui é uma das ruas principais aqui de Copacabana. Dá no Copa D'Or, Copa Star, os melhores hospitais aqui do Rio de Janeiro. Meu patrocinador, a Rede D'Or. Tamo junto. D'Or Consultoria. F800. Abriu até que enfim. Olha, eu vou falar pra vocês uma coisa, tá? Depois que eu peguei a ZX10, eu fiquei meio assim, porra, será que eu fiz a coisa certa, sabe? Me deu um pouco de, não arrependimento, mas eu cheguei a pensar, tipo, porra, será que eu fiz certo, cara? Não é melhor ter pego uma Big Trail, né? Uma Tiger 900, né? Seria mais útil pra mim? Seria. Porra, bota baú, vou viajar com conforto, né? Eu cheguei a ficar um pouco assim, não arrependido, como eu falei, mas eu fiquei na dúvida se eu fiz uma boa coisa, tá? Mas agora, cara, que eu tô com a ZX10, eu vou falar pra você que eu tô zero arrependido. Eu gostei pra cacete, cara, de viajar com a moto e tudo, entendeu? Eu teria me arrependido muito se eu tivesse pego uma Big Trail. Não vou fazer um barulho no túnel, cara, que porra, o nego vai até cair, esse cara vai até cair da bicicleta, cara. Tá muito alto, cara. Agora é um perigo, hein. Aqui tem um radar, cara, sem vergonha, 50 km/h. Já tomei multa aqui. Então assim, pô, se tem uma coisa que eu não aconteceu foi me arrepender. Eu tô amando a moto. Tô com prazer, cara, de pilotar essa moto. Mas não tem jeito, né? Paixão é paixão, né? Agora, racionalmente falando, realmente, né, galera? É o que eu sempre falo. Aqui, deixa eu ver uma coisa aqui. Não, o cartório é lá na Real Grandeza. Aqui já é o bairro de Botafogo, tá? Mas então, em relação às ZX10, pô, vou falar pra você o seguinte: não me arrependi em nada, zero. Tô feliz demais com essa moto, tá?
Tô achando, porra, negócio maravilhoso, cara. Eu não vou parar aqui não, eu vou mais na frente. Tô adorando a moto. Entra aqui à esquerda, tem uma ruazinha. Aqui vai ser mais fácil eu parar. Cara, tá parecendo, cara, esse escapamento aqui tá parecendo um, sei lá, cara, um avião, meu irmão. Tá parecendo um jato, meu, um foguete, cara. Tá, o negócio tá, vocês não têm ideia, pessoalmente assim, entendeu? Tá absurdo. Eu vou parar ali. Aqui mesmo, então. Nessa, vou parar aqui. Aqui é o meu lugar que eu sempre paro a moto, na verdade, aqui em Botafogo, né? Vou parar mais grudado na outra moto ali, peraí. Só que tá com um poço aqui. Deixa eu ver se dá pra parar legal aqui. Acho que dá, né? Pronto. Pronto, galera. Aproveitar e mostrar aqui, ó. Tô aqui a moto, que a garagem é só aqui, né? Então tá bom. Será que eu paro um pouco mais pra trás? Ou tá bom? Ah, tá bom, né? Não é possível que alguém vai bater na moto, né? Isso aí, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Um abraço pra vocês todos. Fui!